Otone de Paula, por favor. Senhoras e senhores, senhoras e senhores, amigos e amigas, a minha palavra não passará de 2 minutos, até porque estamos ansiosos para ouvir o nosso governador. Saudando o doutor Silva Neto e Altomir Cunha, quero saudar a todos aqui desta mesa e saudando a nossa querida primeira-dama, dona Helena Witzel, quero saudar todas as mulheres que estão presentes aqui. Quero também fazer uma rápida alusão a alguns amigos cadeirantes que eu vi aqui, e nós temos a palavra do doutor Wilson Witzel de que o seu governo será uma revolução na acessibilidade da nossa cidade e do nosso estado. Eu encerro as minhas palavras olhando para você, meu irmão Wilson Witzel. Só em pensar que você é diante de uma pessoa que foi chamada para ser vice-governador, aquele a quem você vai ganhar e derrotar nesse segundo turno. Só em pensar que sua campanha foi esvaziada de todas as formas. Só em pensar que quando você estava com 1%, você pegou na minha mão, olhou nos meus olhos e disse: eu vou ser o governador desse estado. Glória a Deus. Wilson, você é uma inspiração, amigo. E ao olhar para você, eu pergunto qual o seu segredo. E aí eu descobri qual é. 3 cachorros de caça estavam conversando. De repente passou um coelho rápido. Um cachorro viu o coelho e foi atrás. O outro foi atrás. O terceiro foi atrás. O coelho então atravessa um rio de água gelada. O cachorro que viu o coelho foi atrás. O segundo foi atrás. O terceiro travou no meio da água gelada e não quis caminhar mais. De repente o coelho subiu uma montanha, passou por uma cerca de arame farpado. O cachorro que viu o coelho foi atrás. O segundo, quando viu a dificuldade da montanha, desistiu. Sabe, no final dessa história, só um cachorro pegou o coelho. Sabe por quê, meu amigo Wilson Witzel, que os outros desistiram? Simples. Só um viu o coelho. Quando eu olho para você, eu vejo isso em você. Você só chegou até aqui porque você viu o coelho. Obrigado, porque você viu o coelho antes de todos nós. E todos nós estamos aqui para celebrar o coelho que você viu e o caçador de sonhos que você se tornou. Muito bem. Antônio de Paula falou pelos deputados federais presentes. A palavra do doutor Wilson Witzel, por favor. O início de uma jornada de um sonhador, como bem disse o doutor de Paula, quantas e quantas vezes nós demos a mão, pedimos a nosso Deus que nos desse forças para enfrentar todos os desafios. Eles foram enfrentados. Eu quero agradecer a presença de todos que aqui vieram para reafirmar esse compromisso deste sonho, para colocar as suas orações ao alto, o poder cada vez mais consolidar a vitória que não é minha, a vitória que não é nossa, estamos aqui nesta sala, mas a vitória que será de todo o povo do estado do Rio de Janeiro, uma vitória da ética, uma vitória da decência, uma vitória das nossas famílias,
contra o autoritarismo, contra uma ideologia que contraria princípios que nós tanto preservamos. Uma ideologia da intolerância que está levando universidades, faculdades, escolas a fazer com que os nossos filhos não mais respeitem sequer o seu semelhante. Não respeitam opiniões alheias. E esta é uma vitória da família. É uma vitória que nós vamos consolidar nas urnas para transformar o Rio de Janeiro num estado onde o governador será o orgulho do seu povo. Será o exemplo dos filhos que vão olhar para o seu líder e vão querer seguir naquele caminho. Vão querer se inspirar nas realizações das nossas políticas públicas. E despertar novamente o sentimento de civismo, despertar o sentimento de amor à nossa pátria. E parafraseando o nosso grande líder, que diz: o meu partido é o Brasil, eu repito, o meu partido é o Estado do Rio de Janeiro. Eu quero aqui mencionar um versículo que a minha esposa Helena me citou quando nós começamos essa caminhada. Ela disse assim, Salmo 91, versículo 7. Marido, 1.000 poderão cair ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. É bíblico, é nesse espírito que nós estamos vendo cair ao nosso lado. E muitos que caem se levantam e seguem conosco. Eu fiquei muito impressionado de ver que após o final do primeiro turno, nós começamos a receber o apoio de todos os outros colegas que disputaram a eleição. Aqueles que não têm uma afinidade ideológica, pelo menos nos respeitam, podem não estar ao nosso lado, mas nos respeitam. Todos os demais candidatos, exceto este que ainda está na disputa, mas que infelizmente encarna aquilo que é de pior na nossa política do Estado do Rio de Janeiro. É preciso que a verdade seja dita, porque a luz precisa iluminar a política do nosso Estado. E é um dia para agradecer a presença de todos que aqui vieram fazer essa reafirmação de compromisso. Agradecer ao Silva Neto pela organização do evento. Ele é um ser iluminado cuja oratória lhe foi outorgada como dom, por que não, divino. Exerce na tribuna do Tribunal do Júri um dever sagrado que está na Constituição, que é o amplo direito de defesa e do contraditório. Eu agradeço a você, Silva Neto, por acreditar nesse sonho, desde o 1%. Em seu nome, agradeço todas as nossas representações religiosas. Eu estou recebendo aqui a Convenção de Ministros da Assembleia de Deus do Estado do Rio de Janeiro. Ao pessoal aqui, realmente tem fé, né? Como eu, ao ilustre governador Wilson Witzel, declaração de apoio. Assino aqui o pastor Elias Rocha, presidente do Conselho Político da Comaderg. E recebo também
honro fazer chegar às mãos do nosso presidente Jair Bolsonaro, também da Convenção de Ministros da Assembleia de Deus do Estado do Rio de Janeiro, a sua declaração de apoio, para que juntos, irmanados nesse mesmo espírito de resgatar da política esta grande comunhão de sentimentos. Aqui hoje eu poderia falar sobre segurança pública, poderia falar sobre saúde, poderia falar sobre a prestação de serviço e assistência social, tratamento dos dependentes, o resgate da nossa educação, a criação das nossas escolas militares. Tudo isso são realizações, um sonho que nós colocaremos em prática a partir de 1º de janeiro de 2019. Mas eu quero falar de algo mais importante do que tudo isso. Sem isso, jamais seria possível que nós pudéssemos concretizar esses objetivos. Eu quero falar da fé. A partir do momento que a fé nos une, esta união é inseparável, nos torna cada vez mais fortalecidos, porque foi através do poder das orações em todos os cultos dos quais eu participei, nenhum deles eu participei para pedir um voto sequer. Fique bem claro, em todos esses cultos que eu participei, eu pedi apenas aos irmãos e às irmãs as orações, não para mim, mas as orações para que todos nós tivéssemos a sabedoria, porque é o povo o grande júri da eleição, cuja sentença prolatada será para ele mesmo. É a sentença que lhe dará o norte e nos próximos 4 anos em nossas vidas. Desta fé que une homens e mulheres, representando as suas famílias, que vai fazer com que esta retumbante vitória da nova política do Brasil, da nova política do Estado do Rio de Janeiro, vai permitir um novo tempo de prosperidade, um novo tempo de esperança para todos nós e para os nossos filhos, que vão poder se preparar para quando nós não mais pudermos estar à frente do processo democrático, eles assumirão. Eu vejo jovens pedindo voto de coração. Um amiguinho da minha filha, com um cartãozinho na mão, estava pedindo voto. Aonde quer que ele ia, ele entregava um cartãozinho. Eu perguntei para ele: você está com o cartãozinho do tio? Você está entregando esse cartãozinho? Ele falou assim: o senhor me disse para me dar um futuro melhor. E é isso que simboliza toda esta campanha, a campanha do mais ordem e mais progresso, a esperança. Então, eu gostaria muito de dar um abraço em cada um dos senhores e das senhoras, tirar um selfie com cada um. O tempo urge, nós não podemos parar a marcha, nós temos agora uma missão a cumprir, a missão de nas urnas dar a resposta que o povo do Estado do Rio de Janeiro já iniciou no último dia 8 de outubro. Foram mais de 3 milhões de votos de confiança que me fizeram despencar de joelhos, agradecendo a Deus pela importante
missão que ele está me dando a partir de agora. Eu, sem qualquer pretensão aqui, mas me inspirando em Moisés. Nós estivemos recentemente na Feira Nordestina, tinha um monte de bandeira vermelha do PT. Um monte de bandeira vermelha, né? Você estava lá, né, deputado Márcio Pacheco? E a segurança preocupada. Preocupada, a segurança. De alguém, Deus o livre guarde, também querer repetir o gesto da facada. E paramos a nossa van na frente daquela multidão, daquelas bandeiras vermelhas. Eis que ao aproximarmos a nossa comitiva, né, André Monteiro? Ele simplesmente, como o mar vermelho, abriram para que a nossa comitiva passasse e fosse ali cumprimentar o nosso grande Gonzaga e pudemos, em paz, caminhar pela feira nordestina e cumprimentar as pessoas. Por isso, e é esta mensagem mais importante que eu estou levando dessa caminhada, a mensagem de fé. Quando eu entreguei a minha carta de exoneração, alguns juízes e juízas federais me ligaram chorando pela perda do colega juiz federal, o companheiro de lutas da Associação dos Juízes Federais. E eu disse aos meus colegas: não sejam egoístas. É pelo egoísmo de cada um de nós que estão tomando conta do nosso país e destruindo nossos sonhos. A magistratura perde, sim, um juiz aguerrido, um juiz que apaixonado pela toga, mas muito mais do que isso, a magistratura pode ter perdido a minha permanência ali, mas eu tenho certeza que a política do Estado do Rio de Janeiro ganhou alguém que com fé quer ir nesta caminhada rumo à vitória para que nós possamos escrever uma nova história para o nosso Estado. E daqui a 4 anos nós vamos nos orgulhar. Daqui a 4 anos nós vamos estar vivendo um dia de prosperidade. E junto com vocês, nós vamos salvar o Rio de Janeiro, reconstruir o nosso estado e vamos eleger também no dia 17 o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos! Uma vitória, vamos juntos no dia 28 mostrar que o Rio de Janeiro agora é diferente. O Rio de Janeiro é 20, o Rio de Janeiro é verde, amarelo, azul e branco. O Rio de Janeiro vai espelhar o seu azul celestial e, como está na sua bandeira, terá um governador que tem o compromisso de governar com retidão a administração pública. O governador que não vai ser sócio de empreiteiro, não vai ser cúmplice do crime organizado e vai fazer com que o nosso estado novamente seja uma terra de prosperidade. Eu conto com cada um de vocês, com cada um dos homens e mulheres de bem, para poder, no dia 28, mostrar que a nossa bandeira jamais será vermelha! Vamos juntos à vitória! Já fizeram de tudo pra me fazer parar. Já tentaram me convencer que eu não vou conseguir. E jogaram-me no calabouço na tentativa de apagar os sonhos que um dia eu sonhei pra mim. Mas o sonho de um crente não pode morrer.
mesmo que seja incompreendido pelos meus irmãos. Podem falar de mim o que quiserem, me obrigar a ficar sozinho, mas Deus garante que está comigo. Eu sobrevivi. Olha eu aqui. Ninguém vai me impedir de receber minha vitória, pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. E o inimigo, queira ou não queira, eu estou aqui.